E aí, meus queridos, tudo certo? Murilo aqui. Galera, hoje eu queria trazer para vocês um vídeo de Need for Speed World sobre como jogar com controles o jogo, tá? Porque o jogo normalmente, por padrão, ele se joga com teclado e mouse, né? E já adiantando, nem tudo dá para fazer no jogo usando controle. Por exemplo, esse botão de entrar aqui, não tem nenhum botão no controle que dê para clicar para entrar nele, tá? Então ele não é um jogo 100% possível de jogar no controle. Mas sim, dá para usar o controle para jogar ele, né? E alguns controles já tem suporte nativo, então é só conectar o controle antes de abrir o jogo que vai funcionar, tá certo? Então, para trazer esse vídeo para vocês, eu vou usar dois controles, tá? Um é esse aqui, que é o meu controle aqui, que vocês, quem acompanha o canal já conhece, que é um GameSir G3S, tá? Um controle chinês bem legal, que é um controle um pouquinho mais moderno, tá? Já é um controle X input, né? Para quem entende um pouquinho aí já sabe o que que é. São controles de Xbox 360, PlayStation 3 para cima, né? Controles mais recentes. E também esse aqui, ó, galera, que é um controle de PlayStation 2, tá? Um controle mais antigo, um controle Direct Input, tá? Então, primeiro eu vou mostrar para vocês o mais fácil, que é com os controles mais modernos, e depois eu mostro para vocês o mais complicadinho ali, tá certo? Eu tô com o jogo aberto aqui em modo janela, tá? Porque eu vou precisar fechar o jogo e abrir de novo para mostrar para vocês ambos os controles funcionando, certo? Senão eu deixaria o jogo em tela cheia. Bom, eu tô com o controle conectado, tá? Uma coisa bem importante é conectar o controle antes de abrir o launcher até, tá, galera? Então, conectem o controle, liguem ele direitinho e só depois abram o launcher e o jogo, tá? Então, no caso do GameSir G3S, como eu falei para vocês, ele é identificado pelo Windows como um controle de Xbox 360, tá? Se vocês tiverem um controle que for identificado dessa mesma forma aqui pelo Windows, aqui na página de dispositivos e impressoras, provavelmente vocês não vão precisar fazer configuração nenhuma, tá? É só ligar o controle antes de abrir o jogo que o controle vai funcionar, tá certo? Com os comandos padrão dele. Então eu vou clicar aqui para entrar no jogo, tá? E vou mostrar para vocês esse controle funcionando, tá certo? Galera, se vocês curtirem o vídeo aí, se vocês gostarem do meu conteúdo, do meu canal, deixem um like, se inscrevam no canal aí se vocês curtirem o conteúdo, tá certo? Me ajuda demais aí a continuar produzindo conteúdo e tendo ideias aqui para trazer para vocês. Inclusive, essa ideia não foi minha, tá? Foi alguns comentários de vocês no vídeo do tutorial do Need for Speed lá que me motivaram a trazer esse conteúdo, que eu acho que realmente é um conteúdo interessante para esse jogo, né? Então tá, galera, eu tô aqui, ó. O jogo, né, acelera e freia nos triggers aqui, né, nas marchinhas. E a direção é aqui, né, no analógico. No analógico direito, para cima e para baixo, a gente faz as marchas das corridas de drag, tá? E nos botões A, B, X, Y, né, que seria o X, quadrado, triângulo e bolinha do PlayStation, a gente usa os power-ups, tá certo? Então, basicamente são esses os botões. Ah, aqui no R1 a gente vê a câmera para trás e no L1 é o freio de mão, né? Tá? São esses os controles que funcionam no jogo, tá? O controle não tem nenhuma configuração para usar esses botões aqui de cima, tá, galera? Tipo, ir pro abrigo, abrir o mapa, essas coisas. O controle não faz isso, tá? Nem o start não serve para abrir as opções aqui, por exemplo, tá? Então, pode ser que alguns outros modelos de controle, esses outros botões também funcionem, mas no meu aqui, só esses botões que eu falei que funcionam, tá? Ele acelera, freia, vira para um lado e para o outro, troca as marchas nas corridas de drag, e aqui nos botões, né, ele usa os power-ups, tá certo? Os outros botões não funcionam. Mas o jogo, né, não precisa configurar nada, é só abrir colocar o controle e depois abrir o jogo, que funciona normalmente, tá? Então, para quem tem controles mais modernos, é bem fácil, é bem tranquilo, tá certo? Agora eu vou fechar o jogo e vou explicar para vocês como eu consegui fazer funcionar o controle no jogo, controles mais antigos, né? Tipo de PlayStation 2, como eu mostrei aqui no início, certo? Bom, galera, conectei meu controlezinho antiguinho aqui, controle de Play 2, tá? Inclusive, esse aqui é um controle de Play 2 mesmo, tá? Eu uso um adaptador daquela entrada do PlayStation 2 para USB, tá? Para usar ele. Inclusive dá para ver isso aqui, ó, que o nome do adaptador é Twin USB Joystick, porque são duas
saídas, né, de PlayStation 2 para uma saída USB, tá certo? Então, esse aqui realmente é um controle de Play 2. Mas pode ser um controle USB normal, tá, galera? Não quer dizer, tá? Só tô falando por curiosidade mesmo. Quando eu fui tentar fazer esse controle mais antiguinho funcionar no jogo, a primeira tentativa que eu fiz foi com o X Output, tá? Que é um programinha bem pequenininho, bem simples, inclusive eu recomendo, é um bom programa. Que ele converte um controle antigo em um controle X input, ou seja, ele cria um controle virtual aqui, como além desse aqui que está aqui, né, que é o controle real que eu conectei, ele cria um controle de Xbox 360 virtual aqui para o computador entender, né, como se esse controle aqui fosse um controle de Xbox 360, tá? O X output funciona mais ou menos assim. Mas eu testei e eu não consegui fazer o controle funcionar usando o X Output, tá? Então eu fui pro Xpader, tá? Que é um outro programinha bem antiguinho. E com esse aqui eu consegui fazer funcionar, tá? Só que esse aqui tem um sistema um pouco diferente, tá? Então eu vou explicar para vocês como o Xpader funciona e como eu configurei ele para jogar o jogo, tá certo? O Xpader é um programa bem antiguinho, tá, galera? Então faz um tempo já que o desenvolvedor dele não atualiza mais. Então, se vocês estão usando o Windows 10 como eu, vocês precisam colocar o programinha para ser executado no modo de compatibilidade do Windows 7, tá? E também, de preferência, executar ele como administrador, tá certo? Porque se vocês não ligar o modo de compatibilidade, ele não vai funcionar no Windows 10, tá? Então, tem que ligar isso aí. Já vou deixar bem avisado. Bom, galera, esse é o programinha, tá? Eu já configurei essa imagem aqui do controle de PlayStation 2 para ficar igual ao meu, né? Mas dá para vocês configurar isso aqui do zero, tá? Dá para botar uma foto diferente e tal. E por aí vai. Eu vou deixar esse programinha, tá? Até com a minha configuração junto, eu vou colocar para vocês aí na descrição do vídeo para vocês baixar e ficar um pouco mais fácil para vocês, tá certo? Mas esse programa ele é bem personalizável, tá? Dá para fazer várias coisas aqui. Então, assim, galera, de acordo com os botões que eu consegui fazer funcionar no controle nativo, né, no meu GameSir, que é um controle reconhecido como de Xbox 360, eu configurei os botões do teclado no controle aqui pro Xpader, tá? O Xpader, ele não simula um controle de Xbox 360. Ele só pega os comandos do teclado e passa eles pro controle, tá certo? Então, por exemplo, esses dois botões aqui que estão aqui nos cantinhos são os triggers aqui, né, de baixo, né, o L2 e R2 no caso. Então, um eu coloquei a seta para cima, né, esse aqui, o da direita para acelerar, e o da esquerda eu coloquei a seta para baixo para frear, por exemplo, né. Aqui o space é para o freio de mão, então eu coloquei aqui no mesmo botão ali do outro. O C é o botão de virar a câmera, né, então eu coloquei aqui na outra marchinha, no outro trigger, né. Eu costumo chamar de marchinha isso aqui. Aqui nos analógicos eu coloquei para direção, né? Os power-ups estão aqui nos botões. E aqui o left shift e o left control, né? Que são os botões de trocar marcha, tá? Então, configurando dessa forma aqui no Xpader, quando vocês abrirem o jogo, vocês vão conseguir controlar com um controle desses antigos aqui, da mesma forma que vocês controlariam com um controle mais moderno, né? Que é reconhecido como controle de Xbox e tal. O legal do Xpader, tá, é porque, como vocês podem ver, sobram vários botões em branco aqui. Então, por exemplo, se eu fosse jogar usando esse controle aqui, eu poderia, por exemplo, clicar aqui no Start, tá, e vai aparecer o teclado inteiro, inclusive até teclas do mouse aqui, tá. E eu poderia botar, por exemplo, o Esc, tá, galera, que o Esc é para abrir ali o menu de opções do jogo, né. Então, o Start eu poderia configurar como Esc, tá. Os direcionais, por exemplo, eu poderia clicar aqui no direcional superior para colocar o H, que é o botão de atalho para abrir a garagem, né? E por aí vai, tá? O Xpader dá essa liberdade da gente criar um controle personalizado para jogar o jogo, né? Basta vocês entrar no jogo, ver quais os botões do teclado que se usa no jogo e replicar aqui no controle, tá certo? Basicamente é isso, tá, galera? Então, vocês vão abrir o Xpader, né? Vocês não podem fechar ele, vocês só minimizam, no caso, ele vai vir aqui para a bandeja, tá? E a partir disso é só configurar aqui os botões conforme vocês quiserem
e abrir o jogo que vai estar funcionando, tá? Galera, para vocês começarem o controle do zero, vocês clicam aqui nesse controlezinho em novo, né? Aí aqui em imagem, vocês vão pegar uma imagem dos temas aqui do Xpader. Tem vários controles aqui para se usar, tá? Antes ali para vocês eu estava usando o controle do PlayStation 2, né? Que deve estar aqui em algum lugar. Aqui tem um do PlayStation 2 prata, tá? Vou pegar esse aqui para ficar um pouco diferente. E vocês vão ter um controle para mapear, tá certo? Depois vocês podem vir aqui para joysticks, tá certo? Daí vocês vão começar a configurar as coisas, tá? Então vai pedir esquerda, cima, né? Então eu já configurei um analógico, por exemplo. Então eu posso botar esse analógico aqui, tá? Vocês podem configurar isso aqui como botões, não como um analógico também, tá? Dá desse jeito também, ok? Então a gente pode ativar o da direita também, empurrar para a direita, empurrar para cima. E a gente vai configurar o outro analógico também, tá certo? Depois para D-pad aqui, a gente ativa, a gente pressiona para cima, para baixo, para esquerda, para direita. E a gente pode colocar isso aqui, tá? E botões, tá? Vocês podem, eu configurei ali, né, de acordo conforme a sequência do programa. Vocês podem configurar tudo aqui só nessa aba botões. Se vocês quiserem, vocês podem ir clicando de um por um e configurar, né, separadamente, tá? Então, por exemplo, eu clico no X, vai aparecer um quadradinho lá, ó. Daí eu coloco aqui no X, né, para identificar. Eu clico no quadrado, vai aparecer outro quadradinho lá. Coloco aqui no quadrado. Clico no bolinha, vai aparecer outro. Clico no triângulo, vai aparecer outro. E assim vai indo, tá? Cada vez que tu clicar no botão, ó, no L1, agora no L2, R1 e R2. Select, Start. Pronto. Não tem mais nenhum botão, né? Basicamente é isso, tá, galera? E aqui também a opção tem para configurar gatilhos, tá? Como o controle de PlayStation 2 ele ainda não tinha os gatilhos, né? Aqueles que tem aquela sensação de movimento, então eu não configuro, tá? Eu configuro como botões normais. Mas isso aqui é para quem tem já os controles mais modernos, que tem os gatilhos, né? E quer usar o Xperia, que não é o nosso caso. Então clica aqui em OK, tá? E a gente vai perfil aqui agora, tá? Isso é para caso vocês queiram configurar um controle do zero, tá? Que seja diferente do meu. Mas eu vou enviar o meu ali prontinho para vocês, tá certo? E aqui vocês podem carregar perfis, tá, galera? No caso, eu criei o perfil NFSW aqui, tá? Então vocês podem criar outros para outros jogos, por exemplo, tá? Para setar um botão, vocês clicam com o botão esquerdo do mouse. Se vocês clicarem na bolinha, né? Na screw, vocês apagam aquele botão, tá? Eu vou apagar esses aqui que eu coloquei só como exemplo para vocês, tá? E aqui vocês podem salvar o perfil, tá certo? Eu vou deixar ele desse jeito aqui, que são os mesmos botões que eu consigo usar no meu controle, né, mais atual aqui, o GameSurge E3S, para mostrar para abrir o jogo e mostrar para vocês funcionando, tá ok? Mas como eu falei para vocês, vocês podem personalizar e colocar aqueles outros botões para funcionar nesses espaços vazios que sobram aí no controle, ou até trocar, por exemplo, ah, eu quero botar os power-ups aqui no direcional, né, nos direcionais. Então, vocês podem pegar o 1, 2, 3, 4 e colocar aqui 1, 2, 3, 4 e fazer o controle da forma que vocês acharem melhor, tá certo? Então, vamos minimizar o Xpander aqui, minimizar essa pasta aqui também, e eu vou abrir o launcher, tá, aqui para vocês, e iniciar o jogo para mostrar para vocês esse controle aqui funcionando também, tá certo? Bom, galera, aqui estamos com o joguinho aberto já. Vamos botar esse aqui para funcionar também. Eu spawnei num lugar esquisito aqui. Botão B, não. Ok, tudo bem. Super normal. Beleza. Como vocês podem ver, tá? Tô jogando aqui com o meu controle, né? Acelera, freia, igual, né? Vira para um lado, vira para o outro. Certo, galera?
Funciona normalmente, tá? Não senti muito delay, para falar a verdade. E tem essa vantagem que dá para configurar, né, aqueles botões que sobram, né? Isso é legal do Xpader, tá certo? Se eu usar, por exemplo, um Nitro aqui, né? Funciona direitinho. Deu uma porrada aqui. Certo, galera? Funciona bem direitinho mesmo, tá? Foi a única solução que eu achei para controles mais antigos, certo? Bom, galera, o vídeo de hoje era isso. Eu espero que vocês tenham gostado, que tenha ajudado vocês. Para quem tem controle já compatível com Xbox 360, PS3, é bem simplesinho, né? Só conectar e já está funcionando. Para quem tem controles mais antigos, o Xpader é uma mão na roda, funciona bem direitinho, tá, galera? É só não esquecer de abrir ele como modo de compatibilidade com o Windows 7, porque senão ele não vai funcionar. E configurar ele, né, conectar o controle de vocês no USB, configurar ele direitinho, que vai funcionar bem também, tá certo? E o legal do Xpader, como eu falei, é que dá para usar as teclas que sobram para configurar esses botões aqui, por exemplo, né, do abrigo, perfil do piloto, mapa, essas coisas dá para configurar também. Então, espero que ajude vocês, quem está querendo jogar o jogo aí com controle, né? Se vocês curtiram o vídeo, não esqueçam de deixar o like e se inscrever no canal se vocês curtiram o meu conteúdo, tá certo? Vou deixar na descrição, né? Já digo de novo que eu vou deixar na descrição aí o Xpader para vocês, o meu programa que eu usei aqui agora. Vou mandar as minhas configurações ali junto também, para facilitar a vida de vocês. E o vídeo de hoje era isso aí. Espero que vocês tenham curtido e que tenha ajudado vocês. Valeu, até mais!